Hora, ó, da Sandra Tese aqui do programa, da gente buscar conforto pra dentro de casa, não é, Sandra? E ficar bonita. E ficar bonita, bem apresentada, não é? Chiquezinha. Nós vamos começar, gente, com uma novidade. Sandra Tese, a partir de agora, está trabalhando também com pijaminhas pra gestante. É. Isso é bom a gente falar, não é, Sandra? Sim, porque não é todo mundo que tem, não é? Pijaminha e camisolinha. Tá começando aos poucos, né? Claro. Mas já tem alguma coisa, ó, gente, já chegou alguma coisa. E com a bermudinha. Tá, ele parece até um vestidinho, dá pra usar até de camisolinha, se quiser, não é? Porque olha que ele tem um comprimento bom, Sandra. Mas acontece que aqui tem que entrar a barriga. É verdade. Viu? Tem que entrar a barriga. Viram nada com a voz da experiência. E não, aí é bom porque dá pra amamentar. Esse aqui eu achei uma gracinha. É que eu preso, eles estão presos, eles caem. Com alfinetes. Mas esse aqui é um shortinho, ó. E ele é mais comprido na frente por causa da barriga. Ó, todos eles cabem à barriga. A barriga. E esse, olha, aí, esse aqui também tem um shortinho listradinho, ó. Mais compridinho na frente para caber a barriguinha até os 9 meses. Até os 9 meses. Então essa é uma novidade aqui da Sandra Tese. Outra coisa que a gente queria falar, que nós sempre esquecemos, a Sandra Tese trabalha até o número 54. Isso é importante a gente dizer, não é, Sandra? Sim, porque ninguém sabe. Porque ninguém sabe. E às vezes pessoas maiores procuram e não encontram, e aqui tem. E agora a gente vai mostrar os pijamas bem para essa estação, que são pijamas de liganete. Liganete é quase como um jersey, não é? Que a gente chamava de jersey. Só que o jersey é fininho e corre o fio. E o liganete não. O liganete é uma delícia. Ele é uma delícia porque ele parece uma segunda pele. Olhem esse modelo marinho. Eu hoje tô assim, ó. Tá toda de marinho. Toda de marinho. Então parece que os marinhos estão aparecendo na minha frente. Nas lojas que eu botei marinho. Olha esse aqui com a calça bordô. E olha a delicadeza da blusinha. Vocês não têm noção do que é o toque, não é, Sandra? É aquele da Amine, que é o mais grossinho, sim, né? Olha esse aqui, gente, floral. Eu acho de uma delicadeza e ele tem um botãozinho de pérola, ó. Super delicado, bem feminino, não é, Sandra? E muito gostoso pra dormir. Bom, aqui uma versão em azul, pra quem já gosta de alguma estampa, não é? Com a calça lisa, um azul bique. E esse verde. Esse verde tá muito lindo, viu, Sandra? Achei muito lindo. Delicado, esse né? Muito delicado. É verde malva, né? Que chama. Pois é, eu não sei, mas ele tá muito bonito mesmo, Sandra. E também a Sandra já tá recebendo algumas coisas, já tem. Tem ainda promoção, mas já tem muita coisinha nova. Gente, olhem a delicadeza assim, desta ó, blusinha aqui. Como a gente, o ano passado, comprou os pijaminhas de manga curta ou sem manga. E que tem muita senhora que gosta da calça comprida. Então, esse ano, eu investi bastante. E acho que fez bem, na calça Sandra. Comprida, ó, né? E a blusinha curta. Não, e ela é toda recortada é toda laser no decote, então que dá uma delicadeza, deixa a peça mais fina, não é, Sandra? É verdade. E os e olhem o robezinho, gente, os robezinhos de liganete, que delícia que são. Tem vermelho, branco e preto. Não, e eles são super gostosos. Não é, Sandra? Aqui, olha que bonito. Adorei o robezinho, viu, Sandra? E ó, esse aqui é a mesma esse coisa. Esse aqui, olhem que graça esse conjunto, achei ele muito bonitinho. Lindo, né? Eu também. Olha que bonito. A olha aqui, adorei esse pijama. É. Que pijama bonitinho, hein? E nós vamos finalizar daí com essa camisolinha mais divertida, toda com uma malha maravilhosa, como todos os produtos aqui da Sandra. Isso aqui é uma viscoelástica. Bem soltinha, não é, Sandra? Bem gostosa de usar. Então, gente, são esses os recados hoje. Números até o 54. 99. 99? Ó, viu? Qualidade e preço bom. Aqui na Sandra Tese, números até o 54. Agora, com pijaminhas para gestantes, pijamas de liganete, que são maravilhosos para essa época. Já tem lançamento, mas ainda tem muita coisa de promoção. Então, corre aqui para Sandra Tese, que fica na Rabiro Barcelos, quase esquina com a Independência, bem em frente, junto com a Praça Júlio de Castilhos, não é? Semana que vem a gente volta direto daqui.